Encontrar uma aldeia quase a desaparecer, né? Porque não tinha teto, não tinha, só tinha paredes. Tudo era roubado pelas tropas e pelo inimigo. Mas a gente conseguiu fazer umas pequenas cabanas, que os primeiros dias foi mesmo ficar nessas cabanas. Não era possível ir nas lavras sem primeiro conhecer aquela área, porque na maioria das terras eram umas terras que as tropas andavam a fazer guerra aí, pois tínhamos medo de mina. Mesmo ainda aqui no cantão, temos uma área próxima que era uma área de militar. A gente trabalha mesmo aqui, mas também com suspeito, porque houve muita mina. Eu não sei, durante tantos anos de guerra, né, a gente confiava mais na arma. Cada casa tinha uma arma, cada casa tinha duas armas. Agora, essa recolha foi voluntariamente, né? Cada qual entregou arma. Agora eu não posso dizer que não temos arma, mas sim, quem guardar, agora estamos a ver, para ver se a gente detecta e denunciar para ser desarmado. A guerra foi muito dura, foi muito terrível, porque o armamento era quase todo sofisticado. Armas muito potentes, armas de longo alcance. Mas, no entanto, três anos de paz já não se justifica que os destroços desses armamentos estejam aqui pelo caminho. Acho que é responsabilidade do governo agora começar a retirar esses indícios, esses vestígios desses armamentos, para tentar dar um destino para que as pessoas que caminham para o país, caminham por esta via, não estejam a deparar-se com esses destroços desse armamento. Depois de regressar nas aldeias, não havia escolas, nem postos médicos. Porque a partir daí a situação estava mesmo má. Alguns dos enfermeiros morreram, os professores também, alguns morreram. Então daí a situação estava mesmo má. O tempo das matas foi um tempo muito difícil. Aquilo era só adaptar a vida para a criança não perder alguma noção na cabeça. Mas não era um ensino estabilizado para conseguirmos formar um quadro, capacitarmos a nossa criança. Houve muita violência mesmo, muita violência. Sobretudo as mulheres sofreram muito, muito mesmo. A situação de ver o marido fora de casa, o marido na guerra, e às vezes não ter nada que dar à criança, não tem nem comida, nem roupa, nem nada. Então é uma situação muito terrível. Só quem viveu é que pode imaginar. Então esta situação no campo da escola, muitas das vezes até a nossa atividade torna-se difícil, porque a criança dentro da sala às vezes não está atenta. Está mais preocupado, está com outros pensamentos, com outras ideias. Você está a conversar, está a querer dar uma matéria, a criança está distraída. Normalmente, quando acontece isso, as professoras vão ter comigo: irmã, fala com esta criança. Eu pego na criança, levo-a num outro sítio, começo a conversar e a criança começa a falar porque viu o pai a ser morto, porque viu a mãe a ser batida, porque visto e aquilo. E às vezes são crianças mesmo que ficaram com traumas. É um trabalho muito sério nas escolas. Uma outra dificuldade é o nível. O meio onde vivem é um meio muito, entre aspas, atrasado, pouco evoluído academicamente. Não, não tem materiais, não tem meios, não tem energia elétrica. São professores que têm família, têm a sua naca, têm a sua terra para cultivar. Então, é muito, muito difícil para eles adaptar-se a isso. Tem muitas dificuldades.
todas as infraestruturas, quer sejam do meio urbano como do meio rural, ficaram totalmente destruídas. As crianças em idade escolar andaram de um lado ao outro com os papais encarregados de educação e a idade foi subindo sem a consequente elevação do nível escolar. Significa dizer que temos muitos adolescentes jovens analfabetos que não souberam, não puderam estudar por causa da guerra. Enquanto hoje, aqui, a nível já da Angola com a paz, já não se verifica. O exemplo vivo é o que estamos a ver. As crianças hoje já têm tudo arrumado, tanto material escolar, a escola e o livro. É, porque graças a Intermon que temos ali a construção, a ampliação da escola, nós temos o segundo nível, todo o segundo nível, ao ar livre. São mais de 400 crianças debaixo das árvores. E essas crianças, quando vejam essa escola que está sendo construída, apresentam já sim algumas luzes de alegria, porque sabem que o próximo ano já não vão apanhar poeira, já não vão sofrer com os raios solares, não, já não vão apanhar chuva. Porque estudar debaixo da árvore não é favorável a nenhum momento. A pobreza é uma das causas da guerra e a morte de professores, dos quadros, dos técnicos capazes que deveriam ajudar-nos no desenvolvimento da educação do nosso país. Nós nos planteamos um Bagaiño como instituição formadora de professores e dissemos, o que podemos fazer? Arrancar esses professores das comunas e aldeias e vilas, não, porque voltar de novo a uma situação de que as crianças ficam sem professor. Então, vamos tentar algo de formar lá, que eles pelo menos consigam chegar de sexta que tem até a nona, terminar o ensino básico, e poder exercer como professores. E assim foi, assim nasceu a ideia, não? Ver é admirável o esforço que estes professores estão a fazer. É admirável. Eu estou a fazer o curso de formação de professores porque quero elevar o meu nível cultural e para melhor trabalhar com as crianças. Assim, com esta situação, posso criar aquele ambiente de trazer mais alunos para a escola. Não trabalhamos só para ganharmos melhor investimento. Em primeiro lugar, estamos a trabalhar para beneficiar a nossa pátria. O país, para estar desenvolvido, tem que ter um futuro seguro. E para o futuro estar seguro, é necessário que o seu povo estude. Sim, então é necessário, sim senhor, que o Estado gaste dinheiro, sim, para a formação do seu povo. Esperamos que a guerra já não volte, porque é o momento de superarmos, embora seja difícil superar o tempo perdido, porque o que você perdeu, perdeu-se mesmo. Sim, mas a partir do momento em que a paz surgiu, renascermos de novo.